E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Gustavo. Nesse vídeo irei mostrar para vocês um showmatch que esteve no canal Game S Kingdom na Twitch. Isso agora confira esses jogaços que teremos a seguir. E aí, pessoal, fale pra gente aí o que vocês estão achando desse showmatch, que é a nossa terceira série do aqui que tá vai aparecer no canal. Vamos lá, né? Aqui no canto superior. Aqui no canto superior direito, apresentando o clã Host, Titerrano, também jogador Bunker Hash. E aqui embaixo temos o jogador Dark War Azul. O pior que eu tinha pra vocês é que eu cheguei do trabalho hoje, saí 8 horas do trabalho. Cheguei aqui, mas me preparei pra. Também parei pra fazer o showmatch, bora lá, né? Mas tem que fazer. É pra esse showmatch aconteceu 8 horas, mas tive que mudar pra 8:45. Mas eu agradeço que os jogadores estavam disponíveis e aceitaram mudar pra 8:45. Sim. Mas vamos lá, agora continuando. E. Porque o resto fica todo sentindo falta de pataquada dos jogadores, sabe? Tô bem sincero. Tem umas pataquadinhas, sabe? Um quartel de proximidade, bunker de velocidade, bunker fazendo bunker, né? Só que eu falei de pataquada, meu. O outro me faz pataquada. Valeu, bunker! É nóis! E sem gás. E que tem visão disso agora é o jogador Bunker, é o jogador Dark War Azul, que tem visão do que o Bunker está aprontando, hein? Vamos ver qual vai ser a reação dele. Mas ali a primeira Marine, só acho que o jogador Bunker podia fazer mais coisa ali. Ah, tá tirando ali um gazinho já tá saindo. E ali, já tá saindo aqui. Tá cara dura, né, meu? Aí também você nunca vai ter essa casa mata. Tá fazendo. Ah, entendi, mas sempre pra chamar atenção. E o Dark War Azul achou, que eu vi. Mas não achou ali. Nunca acabou de achar e agora vai tentando fazer embaixo. E vamos ver qual vai ser a reação dele. Ele tá tentando micrar. Ele não pode perder aquele VCA e já tá recuando. A princípio, deu errado o início do jogador Bunker Hash. E quem agora vai fazer pataquada, o jogador Dark War Azul em troca, hein? Vamos ver a porta pataquada em ação. Isso é melhor do que Portal Intergaláctico. Portal Intergaláctico já está saindo. Portal Intergaláctico saindo e nós estamos agora aquela sondinha passeando pelo mapa. Para conhecer o comando orbital. E dois marines estão de boaça na lagoa com aquele quartel. Esse aqui passeando pelo mapa. E bateria de escudo saindo para a parte do Dark Force, que não fez segunda base ainda. Pera. Ah, tá, eu sei. Ah, não, isso é meio sacanagem que ele está fazendo. Nem sacanagem, não. Eu tá com a nem sacaneando. O banco teve visão, teve. O papel que o banco passou na hora, cara. Isso, o banco que deu muita sorte de ter visto isso. Esse vídeo ia dar muito mal pra ele, mas vamos ver como vai ser a defesa do bunker contra esse jogador da Tiboração, que tá muito esperto. Já tá matando um a um as coisas do seu adversário. Aí vai matando ali, olha só como ele tira rápido a vida. 3 vezes, forçou cancelamento
e tá micando o que sabe aquela decisora. Você vai me sentir a tal da malandragem, cara. Ele tá certíssimo, incluindo vendo esse aqui, esse showmatch dos jogadores. E é só deixar no hold position. Mas só no hold position, né? Dois lados no hold position. E vai ali, o jogo continua no avançadinha nela. Matou aqueles trabalhadores do seu adversário. E continua avançando agora. O jogo tá fazendo. Já está tirando o que o que elabora. Pode avançar. Avançado. Saindo. A mina viúva está pronta. Evitou aquela mina viúva. O jogador. Ele continua o jogo dele. Tá, fazendo o que? Vai matar. Tá, matando aquele não, cara. Só mata esse DCS do seu oponente. GG, meu viúva tirou, tirou. Ele foi dando bem grandinho naquelas duas. Aquelas duas destruidoras. E eles estão vendo aqui o combate, como é que está sendo assim. Lá de cima, um trabalhador caindo. Os 13 trabalhadores no levante de e aquela destruidora vai morrer, vai, não, mas não morreu porque voltou para o seu escudo guardião. E ali na metade robótica, tá saindo. E ali vamos vendo ali como é que vai ser o ataque. Então ali, olha meu, vou ter que recuar, hein. Recuou bem na hora. E vamos tentar matar aquele quartel. Bom, acho que tem que se virar aqui. O upgrade é esse, eu sei lá que foi. Esse upgrade tá com texto. Vamos ver. Upgrade é esse, mas tá continua. Olha o ataque dele forçando o objeto, gastar todo o seu recurso para manter aquela tropinha disputada. Ele tá fazendo um tempesto. E sua segunda base aqui. Na base na cara do seu oponente. Vamos ver se tá esperto agora o Dark, né? Ah, tá sim. Aquela tempesta tem utilizada para isso. Tem toda aquela habilidade. Tentou usar escama para pegar o oponente ali. Mas o Minas Viúva de Itariação matando um daqueles dois do destruidora. E a hora que o jogador da Tiborzão tá atacando. A hora que eu vi, tem a segunda base ali do banco o tempo todo em ação. A segunda base tá ajudando muito ele nesse jogo. Eu vi muita animação, hein, dessa bola, da bola de fogo aqui. E vamos matando, né? Aqui é só matar. Matar, matar, matar. É faca na caveira. Dois tempestos já estão sendo utilizados. Vamos tentar ele, inclusive, com dois adeptos aqui para a visão para ele. E vamos lá agora, o avanço. Avanço continua com aqueles dois tempestos fazendo salvo que podem o seu adversário. E na viúva quase ativa essa tentativa, porque tem muita do da figura azul, fazendo chão para ver se o adversário tem agora. Ela mandou os seus soldados ali na frente. E a viúva é encontrada, vai atirar, tirou, matou da cima. A delta, mas não foi muito bom no ataque. E agora tá aqui, o jogo continua. Com aqueles dois torpeços, a Ari, vamos tentar o que pensa, tá chamando de ficou da linha. E pensa, fazendo dano muito bom no seu adversário. E agora é trabalhador, saindo atrás de trabalhador. Não importa o que você tá fazendo, não nenhum. Consegue escapar da morte. Ele escapar, porque ele não tem defesa antiaérea, correto? Mas aquela destruidora vai cair, eu falei que ia cair, não falei? E o dono da cruz não pode, ali fica com vergonha, agora vai ter que ficar no ataque para não ver se tem problema. Vai ter que se recuperar. Agora que eu vi a base de vida dele ali. Vamos ver como é que vai ser. A base escondida saindo, quartel.
tendo essa noção de tela que ainda não tinha. E vai também matar aquele comando orbital. Todo mundo acha que já vai ser acabado com o jogo. Mas ainda sabe, mas ele mal sabe que o do Bunker Hatch tem uma base bem escondidinha lá no fundo. Né? Mano, ali eu acho que Chilua, ali a mais tem peso, o Lula da Canzão, tô fazendo dano. E olha, tá precisando de uma coisa mais, é GG. E bom, lá na 3, 2, 1 e jogo na tela. Aqui em cima, representando o clã host competitive de Terrano, tem o jogador Bunker Hatch, e aqui embaixo tem o jogador Dark Warazoon. E o maçã do jogo aqui, uma parada foi mais dança. Vamos continuar. E vamos que o jogo já foi agora na base do Dark Warazoon, que já tá fazendo o que? E o portal tá saindo. E o Bunker Hatch tá aqui agora fazendo do quartel. Eu faço suprimentos e o VSA dele já tá passeando. E ali, né? Vamos vendo ali. BCE do jogador Shockwave está ali passando pelo mapa. E acabou de ver tudo que está fazendo. Ele viu também saindo ali. Mas tem uma questão, ele não viu o segundo abaixo do Dark Warazoon. O que eu, no lugar do Terrano, ficaria preocupado. Porque, na verdade, o Dark Warazoon vai fazer um proxy. Bora de robótica? Próximo robótica? Vamos verificar. Verificar. Vou ser o proxy. Ah, depois eu vejo, vai que vai ser o proxy. Não, depois eu vejo, cara. Vamos esperar sair aquele núcleo cibernético. Tá. Ah, DT. Provavelmente proxy DT. É um dos proxies mais legais que eu conheço. Vamos ver o que vai dar ali. O jogador Bunker Hatch tá fazendo uma casa-mata. Depósito de suprimentos. E ali tá com um quartel com um Marine saindo. E aqui outro Marine. Escreve isso. Vê errado, hein, Bunker Hatch, viu, cara? Bunker Hatch tem duas pontas. Pior que eu acho muito confuso, cara. E vamos ali, né? Esse tormento, passeando. Caramba, pessoal. Monte, até escrever aqui para vocês tocarem. E aí o jogo continua, já que você já estava na lista do Santuário das Trevas. Falei que ia sair DT, não falei que ia sair DT. E, mas tá esperto, Shockwave, hein? Tá espertinho. Shockwave, Shockwave, comprei.
Taco Wave. Cidade tem dois praias energéticos, Santuário das Trevas e Concílio do Crepúsculo. Tá brincando, vai brincando, vai brincando, não vai brincando, seu brinquedinho não vale, vai. Brinca, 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 carinha, brincadinha, sua brincadinha, brincadola. É, para, pera, eu já fui, eu reagi perfeitinho aos DTs, viu? Deixa eu falar. Às vezes sem fazer scan, ó, tá aqui com um tom de mísseis no local exato. Daqui ataque, atacando. Mas a gente tá tentando avançar no Dark Horse, mas não vai conseguir avançar. Porém, vai ter que recuar essa base daqui a pouco, o jogador do Bank Rush. Ele vai tentando avançar. Olha o avanço que você fez. Isso, cara, o Bank Rush. O Bank Rush pode ter feito a pior jogada da vida dele. Tudo nessa brincadeira. O avanço tá, olha aquele DTzinho ali em combinação, vai tentando ali, entrava e matou aquele DT de graça. Vou ajudar vocês aqui, vai. Pronto. Esse. A banca. E voltando aqui pro jogo, né? Pronto. Ainda aqui agora tá sendo transladação de desses por baixo do Bunker Hash. E esse Nexus aqui tá sendo uma Nexus. Duas Nexus por parte dele. Vou ajeitar pra vocês verem o Bunker Hash. O ataque agora continua, vamos ver como é que vai sair. Olha lá, ele não tava tão lado do jogo, tava com seu oponente ali. Matou aquela. Ai, caraca. Matou a cantora de mísseis e forçou a reação do Bunker Hatch, que agora tá perdendo muita coisa. Já perdeu 6 trabalhadores e já tá com somente 9 de exército. O jogo continua. O Fanatic matando mais 6 trabalhadores. Vai matar aqui Marine. Ele morreu e chegaram aquele nível CS para poder vingar a morte dele. Não está Bunker Hatch. Você faz isso, rapaz, entregada. É assim que se entrega. É assim que se entrega a BCE, viu, rapaz? Ali o jogo continua. Olha só aquele CS ali jogando o ataque dele. Eles estão matando mais trabalhadores. Ainda, vou dar um clique aí, caraca, é só isso, quero ver como é que tá o do... Ele ainda tá com... É, tem quando dá pra fazer, não vai fazer mais estraga ainda, viu? Tá fazendo que tem um trabalhador do Shockwave. E tá já atacando. Analisando um pouquinho, Shockwave, ao descer com suas tropas, somente entregou elas para os DTs, o que foi muito ruim. E isso tá sendo decisivo pra ele ficar nessa posição que ele está atualmente, cara. Se não tivesse feito isso, ele teria ido muito melhor. E mais CT estão chegando, né? Mais CT, rapaz. Mais CT estão atacando ali. Aquelas mulheres vão cair. E vai falando mais coisa. E agora sim, eu estou muito feliz com a missão do seu adversário. Vamos lá.
Aqui no canto do esquerdo, direito, tentando o clã host, temos Terrano Jogador Bunker Rash. E aqui nós temos o jogador Dark Warazone. Olha só um comentário, Victor Bansemer. Victor Bansemer. É, na verdade, a gente procura showmaster pessoal que tem nível parecido, entendeu? Pode ser até platina da platina, ouro contra ouro, mas dá um showmaster legal, cara. Nossa ideia é a promoção geral mesmo. Ou até o quê? Um do clã e um externo. Aqui é sem preconceito, aqui aceitamos de tudo. Lembrando pra vocês que esses showmasters são vendidos pelo clã host e pela ADM do mesmo, viu? Eu nem que a gente tá bem de olho nisso, junto com o apoio dos jogadores que estão participando, incentivando esses eventos. Agora, bora, bora, bora. Bora pro jogo, porque ali olha o avanço do jogador Dark Vorazum. Ele vai matar aquele VCE, rapaz. VCE tá tomando bastante daninho e tá ali recuando e forçou o recuo para que o outro MNF completasse aquele quartel. Mas mal sabe ele que um proxy será feito. Esse mapa aqui é todo bom para tomar um proxy e fazer um proxy. É isso mesmo, pessoal. Aqui também é cultura. Eu também sei cantar. Então, bora cantar, porque quem canta os males espanta. Brincadeiras à parte, nem sei o que eu tô falando. Eu sei que o jogo tá rolando. Laboratório técnico pro jogador Bunker Hatch, que tá tirando um gás. Cara, um gás, eu acho que é proxy demolidor? Olha que posso demolidor, cara. Vamos ver o que vai ser. Ah, acertei! Proxy demolidor. Hoje eu tô bom, hein, rapaz. Acertando até o próximo que ela tá fazendo. Estranho, né, Uriel? Bem estranho, né? Por que a gente tá jogando esse mapa e tá fazendo aquela mata ali do jogador Bunker Hatch? Vamos ver se o jogador Dark se toca do proxy. Está sendo feito pra cima dele. Achando ali avanço, né? Chegou o VC amigo ali para dar um choquezinho do trovão e tá aprendendo pesquisa ali da cápsula concussiva e vai tentando avançar lá. Vamos ver se vai tentando avançar. Ah, esses dois cada matas. Cara, eu conheço a estratégia que o adversário avança para cima do adversário, oponente. Mas não essa aqui. E eu tenho ali mais um demolidor, ao invés de fazer aqui, não sei porque tá fazendo lá longe, né? E a beleza conseguindo fazer dois, mas a mata tá saindo. Olha ali finalmente o primeiro avanço do jogador Dark Vorazum. E da coisa na sua resposta, já do que agora uma destruidora que vai ser para atacar basicamente lá, né? Porque a destruidora ataca para baixo, mas ataca para baixo não ataca. A coisa acho que já tinha escolhido essa tecnologia e se deu bem, viu? Da coisa, se eu fosse da coisa agora, eu avançava direto na base do meu oponente, porque isso é um GG com certeza, a não ser que o Bunker Hatch tente ataque no meu adversário. Ali vem aqueles dois já tentando recuar. Bunker Hatch, que acho que, cara, agora o jogo já era. Eu posso falar isso, porque o que o Bunker tem pra que ataca pra cima? Tá, vai tentar fazer agora. A não ser que o Dark deixe, né? E o Dark agora achou onde estava o proxy do jogador Bunker Hatch. Ali o avanço dele, ali. Olha aquele demônio tentando avançar que nem reto. Olha assim, avançou pra atacar um pouquinho, mas já estão com um pouquinho. Ainda vai completar, achei que completou a Shade e vai matar no próximo Lich. Meu, Lich já morreu. E agora? Aqui agora aquele quartel vai cair. Isso aí, demorou muito pra atacar. O jogador do Dark Vorazum fez um counter blind counter, se assim posso falar. Ele não tinha visto.
visão desse demolidor é essa. E teve o demolidor avançando da base principal. E teve. E agora, tá sendo que agora aqui escudo de combate para os marines. Mas sim, conto com você. Demorou pra atacar e deu esse problema. A minha viúva tá saindo, a minha viúva. Tá saindo. E olha, a segunda CC também pro jogador Bunker Hash. Nexus, duas Nexus. Agora sim, o Bunker vai tentando ataque no seu oponente. Vai esperando sair mais quatro Fênix. No Bunker está saindo bastante Fênix. Para o jogador Dark Vorazum. Ver como é que vai ser o avanço do mesmo pra cima do seu adversário. Ali, olha o avanço ali. Tirando aqui, ó, laboratórios. Eles avançados ainda ali. Aquelas duas destruidoras estão entrando em ação e estão matando aquele quartel e tudo que está saindo. Então, ali, olha o avanço ali. Se ele avançasse, ele matava mais poderoso do seu adversário, como matou aqueles dois trabalhadores. E o jogador Shockwave está fazendo muito estrago nele, viu? Se eu posso me falar. O estrago está sendo feito, perdeu toda essa parte da frente, perdeu cinco trabalhadores. Inclusive, um ataque ali, mina viúva não fez muito estrago, não, cara. Posso até ignorar aquela mina viúva. E vai matar agora o centro geral, hein? Vai tentando voar, mas ele revelou um daquele bichinho ali. Ele podia continuar ali pro ataque. Ele levantou aquela adepta ali para entrar em ação. E podia se levantar até que o trabalhador, mas não fica com os trabalhadores. Tá ficando aqui aquele comando orbital ali. Vai se levantar marinho e marinho. Mas vai ter que se preocupar para não perder. Mas o ataque ele vai ser aqui não, né, rapaz? Mas o BC ali acabou de cair. Minha viúva entrou em ação. E matou mais algumas coisinhas ali. Olha, avança, levantou aquelas duas ainda, levantadas e olha vejo como é que vai ser furtada esse dourado pela frente de Fênix. E o estrago está sendo muito grande. Deixa eu falar, eu não sei como o Bankhead pode voltar nesse jogo. Sendo bem sincero, eu não sei como. E vamos lá, o jogo continua ali. Mas uma mina viúva ali está entrando em ação e vai entrar matando aquele bichinho. E finalmente aquela fêmea entrou em ação, atraiu para uma armadilha. E agora pode defender do Shockwave. Mas por trás do Zakazun tá com o quê? Tá com sua terceira base. Ele tá tirando o upgrade. Para, não sei o que o XP faz, mas faz alguma coisa para suas navinhas. Falar que da transportadora, mas não tem mais upgrade não, a transportadora. E eu acho que vou botar tudo pro jogo, né? Mais uma dele sendo usada para jogador Shockwave. E aqueles marinhos estão ali paradinhos, atacando. E Nexus está saindo com o gás espeno. Que nós temos o jogador Shockwave fazendo o que aqui em cima? Vamos ver o que ele vai fazer.
Mas tá achando upgrade? É assim hoje em tocar. Em tocar mais rápido pras minas viúvas. Viúvas vão ser tocadas mais rápido. Agora tá tirando do também, né? E onde fótons, mais unidade aérea. As coisas saindo, como diz aqui no meio, nós temos a marcha dos pinguins, que diria meu amigo Snakespeed. Olha a marcha dos pinguins, pinguim para um lado, para tudo que é lado. Olha o pinguim, pinguim, pinguim. E vou chamar essa marcha dos pinguins de marcha da morte, pode ser, pessoal? E ali, vamos ver como é que vai ser o confronto ali, cheio de estar sendo utilizado por parte do jogador avançado, efetivado na fila da computadora em ação pela frente, protegendo. Temos a queda de destruidora e dois imortais a destra na parte fora. É muita coisa, jogando mais fácil. O pessoal está atacando, tentando como pode. Aquela Viking ali está perdidona, ali tentando se defender. Está quase perdendo aquela Viking, mas eu vou lutar até a morte. E morreu aquela Viking. As viúvas também estão atacando no outro. É um fuzuê, confusão pra tudo que é lado. E GG, vitória da Dark Wars 4. É isso aí, galera! Muito obrigado por assistirem ao nosso vídeo. Se inscrevam, compartilhem, comentem, acompanhem o nosso canal pelo Facebook, sigam-nos no Twitter. Um abraço e tchau!